Bom, se você já viu a explicação de como o streak funciona nos vídeos anteriores, pode pular pro tempo que tá aparecendo aí na tela. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os cinco geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak, você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo para vocês e mentindo para mim mesmo, e eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo, muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então quem quiser colar lá pra trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Ok? Azarov Rushing Place. Eu troquei uma perk, né? Eu tirei o Lethal e coloquei Eruption. Eruption não é Barbecue. Talvez meus early games fiquem um pouco ruins, só que eu quero ter um pouco mais de info, mano. Tava sentindo que tava faltando info pra mim. Eu acho que o Barbecue me ajuda nessa situação. Isso era o G mais avançado. Tem info de todo mundo. Tô no cara aqui do meio, mano. Na real, dá pra zonar os dois, mano. O cara aqui do meio e a Kate que eu vi aqui. Brete ali. Tem dois caras sem fazer nada, mano. Corvando no meio, tá passando Teyvah. Aqui. Joga ela, volta o gancho. Ada passou do save. Ada e a Kate aqui, na real. Ah, não consegui buscar o Rish. Atacada vai salvar. Cat foda. Nice. Incrível, mano. Ah, Lich foda. Simplesmente sensacional, cara. Amei. Não dá, não dá, não dá. Isso aqui foi muito bom, cara. Esse catch foi muito insano, mano. Cara, que tô isso? Os meus manos colocaram Macmillan em mistério. Eu ainda mantive o barbecue no lugar do letal. Porque naquela partida anterior não deu pra testar muito bem, mano. Beleza. Ah, ele tava aqui em cima ainda. Desculpa. Caramba, mas rápido, menino, né? Ah, correu pro aberto. Se eu não errar o blink, ele tá morto. Ah, ele jogou bem, mano. Eu achei que ele ia só contornar a árvore. Às vezes eu vejo uns caras com skin padrão assim, eu não espero muita coisa, mano. Aí eles acabam me surpreendendo. Ah, peguei info do mano na check. Tá bem avançado. Precisava ter gastado o segundo blink, mano. Tu clicou no gen, irmão? Cara ousado, velho. Tá, deu penres lá. Tá, o barbecue é muito bom com penres, velho. Acho que não vale nem a pena eu ir no gen chutar. Eu vou dar chase down. Tô derrubando ela na main.
Lá tem um penhas bacana já. Ok, acho que vai dar penhas nela, inclusive, o gen dela. Ah, acredito que agora é hora de eu dar uma tunelada no Félix. Correu pra cheque. Não esperei que ele ia voltar. Trolê. Devia ter segurado só. Jogado safe. Não tem porque eu ficar arriscando esses blink, mano, pra ser sincero. Tá todo mundo aqui. Okay. Dá pra acertar um blink na cabeça desse cara? Quer contornar a pedra, talvez? Nossa, mas aí ela continuou sabotando, velho. Felizmente, Félix não estava dando. Igual. Será que eu paro esse gen da caixa d'água? Lá do prédio, né? Deixa eu ver se ela tá por perto, na real. Foi lá pra cheque, mano. Opa! Ah! Nossa, eu escutei ela de muito longe, mano. Ah, foi o Dwight que tinha colocado o Macmillan. Holy de Borgo. Tenho medo do Borgo. Vê se eu vejo alguém. Ó! Onde esse mapa ele é ruim, só que ao mesmo tempo ele é bem aberto, então é um letal passivo. Letal basic kit. Cancelar o Blink certinho nela que ela cai, eu acho. Ai, eu tomei body block na pedra, velho. Perdi uma down rápida, mano. Por conta que o. A hitbox da pedra é incrível. Ela volta? Volta. Ah, acho que eu tomo gen por causa disso agora, mano. Tá, são 4 magic kits, mano. Posso esquecer disso. Estou muito triste que eu tomei esse gen porque. Meu blink travou na pedra, mano. Nossa, deu penres no gen 0. Ah, o cara que tava aqui tinha passado do seu. O cara me atacou, mano. Ah, eu já sei que esse irmão não tem DS. É o cara que ficou possível, mano. Caralho, insta-save. Perfeito. Ok, cancelei a cura. Será que era slope? Tentar ajudar o cara agora a não ser tunelado. Ah, tem meu body block no barril. Vamos ver até onde a Chase vai, mano. Será que ela volta? Ah, pulou a janela? Não tem lanterna? Tá, peguei por um cara lá no fundo. Talvez eu tome mais um gem, mano. Vou tentar pegar o penres dela o mais rápido possível. Nossa, ela deu fudado.
Nossa, tem um cara no gen lá do fundo e eu vou taxar o save. O que eu fiz pra esse jogo, mano? Tô tomando body block pra tudo, velho. Inacreditável que eu não vou conseguir taxar o save pelo simples fato de eu ter tomado body block. Esqueça. Vou dar pen res no gen daquela Shur lá do fundo de novo. Vou travar. A Dirty Bag talvez tenha DS, né? Pera, salvou? Tô colocando lá o cara que saiu do gancho. Isso foi a The Record, eu acho. Eu não escutei ela gemendo. É que eu jurei por tudo que ela fosse pular isso. Tava nem olhando pra trás. Chame pra ela se curando. Nice DH, mano. Foi muito bom eles ficarem tentando ajudar o cara que eu tava tunelando, né? A Ada, porque não tinha ninguém, gente, mano. Os caras vacilaram muito, porque tipo, eu sou uma nurse, tá ligado? Por que que eles estavam tentando ajudar, velho? Eles iriam ajudar muito mais fazendo gen do que tentando tankar pra uma nurse, né? Ah, se eu acerto esse Predictor, ia ser o insane, bro. Que insane. Cadê o seu W? Eu vou andar aqui, mano. Não vou arriscar a Blink aqui, não. Meu Deus, ele tá de Blood Rush, eu acho. A perk do Renato, mano. Aí se curou. E realmente tinha ela. Desce. Guardou o DH pra depois desce. DH. Hesitando o gancho. É bom ter deixado o outro cara machucado, porque talvez depois eu escute ele gemendo, mano. Cara, é hoje. Já tomei quantos body block nessa partida? Quatro? Barbecue Valui, será? É, ele não pegou nenhum portão. Eu só morri pra engenheiro. É pior que muitas partidas que chegam nessa situação, os caras não pegam portão, mano. Nem tenta, só escondem até o último ou segundo. Nossa, era 4 kits sem Ado, mano, que estranho. Ok, Wrecker's Yard. Coloquei um crosshair, mano, só pra ver se dá uma ajudada nos body block que eu tô tomando. Eu tô achando que eu tô mirando muito pra baixo o Blink, velho. Eu tava acostumado a jogar com crosshair. Vamos ver se com crosshair eu tomo menos. Ah. Eu sabia que ela ia pra pallet, mano. Então. Tomei body block de novo. Cara, eu não sei por que que eu tô tomando tanto body block, mano. Bizarro, velho. Tô brincando tão errado assim, mano. Calma, amigo. Eu vou revezar gancho por enquanto, mano. Vale a pena. O que será que é esse gen sendo feito que eu não tô pegando aura, mano? Ah, era isso aqui.
Eu consigo dar eruption nesses dois, mano. Calma aí. Aplico a eruption aqui antes de derrubar ela já. Nossa, ela deu uma voltada rápida que eu quase tomei, bicho. Já vi o mano aqui. Pra fender. Lich, eu acho. Tá, ah, esse body block agora foi pelo menos a meu favor. Ela me deu body block e voltou. Eu acho que eles têm o Immixed, mano. É, o Steve tem o Immixed, 100%. Ele tem o Immixed, mas como eu tenho a Dom de Mangled, ele não conseguiu curar a tempo. E a aura do cara ali, o mano já soltou, aceitou. O Steve salvou, olha o Steve. Pera, quê? Pulou! É isso. Mais um 5 gen up. Eu já vou até atualizar aqui, mano, aproveitar. A 21ª. 1 às 30.